Estamos na Maria FM, na GDS Web Rádio Brasil, GDS TV Brasil. Que alegria grande chegar na sua casa. Muito obrigado hein, pela audiência. Hoje é dia de Júnior Correia aqui no programa. Tem um tempão que a gente não fala de economia aqui no programa. Tem um tempão que a gente não fala de geração de empregos aqui no programa. Tem um tempão que a gente não fala de crescimento da região sul do Estado do Espírito Santo. O Brasil está com um novo governo. Expectativa do Júnior, que é de partido de oposição ao atual governo. Vamos falar disso hoje? Podemos começar disso? Tu não gostou muito da ideia, não, né? Por quê? Sei lá você ficou me olhando assim, Pô, eu queria outro tema, eu não queria não, falar, não, disso. não, não. Eu, devo, eu sempre deixo pra você mesmo escolher. Isso, mas aí, é, e outra coisa. E assim, o pessoal tem que saber também que nada é nada combinado, não. Nada. Inclusive, é, é, o assunto provocado aqui, o Juninho fica sabendo junto com você. É. Né? é, é a primeira vez que eu, que eu vim aqui, eu lembro que você falou assim: olha, eu não gosto muito de. De combinar, eu, eu, não. Eu também já não queria combinar, sim, eu nunca, sim. nunca perguntei nada disso. Aí você, a primeira coisa você falou, olha, eu não costumo falar do tema, não, porque eu gosto de falar de surpresa, porque uhum. às vezes conversa do tema antes e acaba atrapalhando depois na, na entrevista. E eu, quando eu fazia o programa Papo Reto do YouTube, eu via isso, às vezes o cara chegava, aí a gente batia um papão legal. Uhum. Botava a câmera profissional, o cara travava. Travava no, no dia. Aí, aí eu comecei a parar. O cara <laughs> chegava, eu desvirava <laughs> o assunto dele. Quando botava pra gravar, eu puxava o assunto com ele. Aí rendia. Desenvolvia né? muito é. mais, né? Mas, é, porque assim, depois eu comecei a adotar isso com outras é, emissoras também, quando vinha. Uh -huh. Igual, por exemplo, a, a, a Notícias também que tem. Sim, né? sim. Então, toda vez eu chego, eles, eles começam assim: olha, o vereador. É, tem alguma coisa que não pode falar? A gente gostaria, Eu falei, não, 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 pera, pera, pera. Fala tudo. Não precisa falar nada. Uhum. Quando começar, você pode perguntar o que você quiser. É, isso aí. Eu acho que isso que. A, a gente... ah, não tem graça. Não ficar não combinando. Tem gra... Exatamente, combinado não, não Ó, funciona. Primeiro, debate não se deve combinar, entrevista com com, com político não se deve combinar, é cara. Isso aí. Se o cara não souber, ele tem que ter pelo menos a humildade de falar, olha, isso não lembro agora, não sei. É, e não, não tem nada de não errado, não. Não tem nada de errado. Ninguém vai achar que o cara é um idiota por conta Sim. disso. Não. É um sinal de humildade, é, olha, não lembro. Exatamente, olha, eu preciso pesquisar, depois outro dia eu te respondo, é. porque não é isso? É claro, assim, a não sei que você vá numa pauta em específico isso. e mude a pauta. Exatamente. Né? O, o, agora, se você for numa pauta em específica. É, você tem que ir preparado também né economia é, vamos começar antes, antes de falar de economia é, hoje estou indo a Brasília novamente ah é, é, é um, no mês passado tem uma setembro, agenda preparada sim ou... mês passado é, eu estive lá juntamente com Passo por trás do do câmera ao <laughs> voltei me querendo fazer bagunça diretor no mês sim. de setembro eu eu fui lá é, é, muito por conta do hospital, tanto da construção do Hospital do Câncer, quanto para a recuperação econômica da Santa Casa, porque antes de ir, eles haviam feito comigo um encontro para poder falar. Uhum. O Jatime mostrou a planta do Evangélico, o, a Santa Casa, o mostrou as contas da Santa Casa, mostrou o plano de recuperação. Então, quando eu fui, eu fui muito direcionado a esses dois. Uhum. E eu até comentei com o Jailton do Hospital Infantil, e é, eu não fui por conta. É, de, uma, de um é, demérito ao Hospital Infantil, mas porque eles haviam me procurado antes. Sim. E aí o Jailton falou assim, não, Júnior, entendi. Vamos fazer o seguinte? Em outubro vamos com a gente. Então hoje eu vou com o Hospital Infantil. Ah, tá. Então você vai Isso. junto com a, com, a, com a direção do Hospital Isso Infantil. Aí. Eu vou junto com a direção do Hospital Infantil, até outros vereadores e deputados foram, mas eles conversaram comigo e falaram assim, a gente faz questão que você vá, porque uhum. é, a sua entrada com o deputado Gilvão, com o senador Magno Malta, com outros deputados também, que são aliados, é, pode ajudar a gente, porque eles estão querendo fazer um hospital materno infantil ali no Aquidaban. Uhum. Né, eu não sei. Está tendo até uma polêmica ali, sim. porque eles fecharam uma, uma via de acesso para o hospital. Aquela via de, Ali na, na principal ali, na, na. Eu nunca lembro o nome de rua, gente, eu, eu uhum, lembro só sim, sim. referência. Né, porque com GPS hoje em dia a gente nem lembra mais o nome Não, de não de rua, acabou. Né? Mas ali onde a gente entrava, na direita ali, que subia para o hospital. Muita gente usava aquele trajeto que era do estacionamento do, do infantil para poder cortar caminho para dentro do bairro. Uhum. Quando eles fecharam ali, o pessoal começou a reclamar, porque como que eles podem fechar uma via pública? Mas não era via pública. Aquilo dali é tudo terreno do hospital. Isso, exatamente. E ali dentro é estacionamento. O que, que acontecia? Às vezes, de noite, ia moleque lá, sim, né, noiado, sim, sim. quebrava carro ali, aí o hospital acaba sendo, sendo responsabilizado. Uhum. Então, eles fecharam ali fecharam, ali, vão fechar então, Ali cima. não é um local para travessia de carro. É, não, não é. Não é. Não ali é um local é. é para estacionamento é do hospital. É isso aí. As pessoas estão saindo do hospital com criança, estão entrando é. no carro. As pessoas estão chegando no hospital com carro e estacionam o carro e entra no hospital. Não é para passar de carro ali. Então, e um, a se é ali, é. o projeto é ali fazer uma materna infantil novo. Uhum. Por quê? Aqui no, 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 no Sumaré, já não cabe mais. Né? Na verdade... Cabe, mas eles já têm a expectativa de, pelo crescimento que está tendo, em pelo menos cinco anos, já sobrecarregue esse, esse, essa maternidade aqui. Sim. Então, lá eles querem fazer uma outra maternidade com mais 200 vagas e fazer ali naquele ponto uma carga e descarga. A gente precisa entender, Juninho, que é o seguinte: a, a necessidade da saúde na, em Cachoeiro, no sul do estado, cresceu muito. É. Se você olha para a Unimed, olha hospital que a Unimed. Construiu lá gigante. Uhum. Por quê? Porque o pequeno aqui já não atendia mais. Sei. Olha o evangélico, que começa a crescer. Eles eu, eu esteve aqui no programa, falamos do crescimento do hospital evangélico, que também vai crescendo. Por quê? Por conta da demanda. E o infantil não é diferente. A Santa Casa, eles me apresentaram o plano de recuperação. Eles falaram assim, Juninho, se nós conseguirmos todo ano conseguir a captação de recurso é, X para poder fazer o nosso pagamento de dívida que nós temos de 10 anos... né? Uma, uma, eles fizeram uma progressão de 10 anos terminar com a dívida. Ele falou assim: se a gente conseguir esse valor todos os anos, o a mais a gente consegue investir para poder aumentar mais leitos de UTI, uhum. dá para poder fazer mais um centro de imagem, dá para colocar tudo numa, numa área que nós temos aqui perto para poder melhorar. E aí é uma coisa que já vem batendo nessa tecla. É nem bem eu. É, eu conversando uma vez com, com o Calegari, que agora é deputado, e a gente chegou nesse ponto, né? O me mostrou uma, uma, uma visão que eu não tinha e eu comecei a ver. Cachoeiro de Itapemirim, ele tem sim vocação para o mármore e granito, tem sim vocação é, para o agro, nós uhum. temos uma área enorme, mas nós temos uma vocação para a saúde também muito sim, grande. Sim. Tanto que. Três grandes hospitais de referência estão dentro de Cachoeiro. Cachoeiro tá hoje é um ponto da saúde. Já é. já é. Cachoeiro tem aqui a referência do Coração, Olhos e Câncer, que é o, o evangélico. Já tem a referência para o Trauma, que é a, a, a Santa Casa. Já é a referência para Mulher e Infantil, que é o Hospital Infantil Francisco de Assis. Então pensa, cachoeiro. outros lugares também tem hospitais de apoio. Mas Cachoeiro é o coração do Sul é. do Estado. E a gente precisa saúde. sempre lembrar porque existe uma confusão muito grande na cabeça das pessoas achando que é o hospital público. Não, e Nós é. temos três filantrópicos, é né? Isso aí. O Evangelho é. Santa Casa Infantil, três filantrópicos. É isso aí. E que... eles são eles são administrados por associações da sociedade civil, mas que tem é, participação de recursos do governo do Estado. Então, uhum. é, uma, é uma parceria é, que, que, que funciona né, de uma certa forma. Né? Sim, mas aí depende. De, aí dá importância, você está indo a Brasília com, com o Jair do Infantil, daí a importância do, do parlamentar colocar emenda para, para a saúde, para os hospitais, do, dos parlamentares, estar lá na, na, no Ministério da Saúde buscando recursos também. É pra... Porque senão o. o, o... O filantrópico ele não sobrevive. E aí, eu tive esse ano também lá em Vitória. Você falou do tema de economia, eu tenho certeza que tem uma pauta pronta, mas é porque. Sim, me não, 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 mas isso está. Inclusive, nós estamos falando de economia. É, é isso, também. Porque lá em Vitória, eu estive numa numa numa, numa palestra da, da Apex, da empresa Apex, e falava sobre o setor imobiliário. E aí, dentre várias coisas do setor imobiliário, uma delas. Eu não me lembro agora o nome que eles dão porque é um, é um termo específico do setor imobiliário mais moderno atual é como se fosse o seguinte: é como se fosse é, investidores que é, chegam numa determinada região investem numa, numa grande estrutura que é integrada, ou seja, ali dentro daquela estrutura a pessoa que vai para aquela estrutura ela vamos expor na área de saúde, ela vai encontrar. O é, consultório, ela vai encontrar farmácia, ela vai encontrar é, clínicas, ela vai encontrar centros de especialização, de imagem, tudo no conglomerado. E aí eu penso nisso para Cachoeiro, por quê? De trazer um investimento nesse sentido, e pensa, nós temos três filantrópicos, nós temos um grande hospital, uhum. né, uma grande cooperativa no Espírito Santo, que é a Unimed é. aqui também, ou seja, são três filantrópicos e, um, e um, uma cooperativa também, né, que não é uhum. filantrópico, mas Sim. é privado. É, então nós temos quatro grandes hospitais aqui. Imagina se a gente começa a investir de uma, numa atração de investimentos nesse sentido, sei lá, em insumos hospitalares, uhum. até mesmo uma empresa de, de produção de, de é, produtos naturais, uhum. né, de, de seja remédio ou seja alguns medicamentos mais naturais, trazer aqui para a nossa região, porque nós temos área para isso, nós temos população para isso, porque não é só população de cachoeira, sul do estado uhum. todo. Nós teríamos uma, uma, uma área sendo desenvolvida a partir da saúde. Aí a gente pega agora a Multivix, que tem a medicina, uhum. nós temos outras faculdades, igual São Camilo, que pleiteiam medicina há um bom tempo, outras que também estão pleiteando. Imagina se a gente começa a criar aqui em Cachoeira uma outra vocação que a gente não entendia mas se começa a se espalhar para o sul do estado. Talvez seja uma das formas da gente recuperar de novo o cachoeiro de Itapemirim. Recuperar o cachoeiro e o sul, né? Porque aí nós estamos falando justamente de uma qualidade de vida de fato para as pessoas. Qualidade de vida passa necessariamente pela saúde. O problema, por exemplo, eu não digo que vai resolver, mas vamos supor, o problema é de falta de médico em alguns postos de saúde. Uhum. O, o, o jovem ali que está na residência, né, em medicina, ele já está formado. Uhum. O residente ele já está formado. Só que ele passa, depois da formação dele, por um período de residência que é como se fosse um estágio para poder se especializar. Imagina se a gente pega esses jovens aqui se formando, precisando fazer residência, e começa a fazer um, uma, uma, uma parceria entre o poder público e esse uhum. jovem. Ele pode fazer residência nos hospitais filantrópicos, ele pode fazer residência nos postos de saúde, isso porque não é problema também fazer estágio lá. Uhum. Então, imagina a quantidade de, de profissionais de que, iria profissionais atender a que na nós teremos à a nossa, a nossa disposição. Num uhum. um valor mais baixo, porque o cara está entrando no mercado de trabalho, mas, ao mesmo tempo, com a, com a mente fresca, porque uhum. acabou de sair da faculdade, está no ritmo para poder trabalhar e para poder pesquisar. Eu acho que a gente poderia dar um boom muito bom aqui para a nossa A cidade. partir da saúde. A partir da a saúde partir também. A partir da saúde, uhum, ok. Deixa eu puxar o um intervalo comercial. E, e aí, eu provoquei o Júnior aqui para a gente falar de, de economia. E esse assunto está ligado. Nós estamos falando de geração de emprego, nós estamos falando de, de geração de renda aqui para a nossa região. Falando dessa questão dos hospitais, da, da ida dele com o a turma do Infantil, a Brasília, é, e aí a gente volta, volta a falar de economia tá. depois do intervalo comercial, já já, segurei. Seguindo aqui com o nosso programa na Rede Brasil de Televisão, Rádio Maria FM, GDS Web Rádio Brasil, GDS TV Brasil. Estamos também aqui no nosso YouTube e no nosso Instagram. Você do Instagram, beijo para todo mundo, obrigado. Hoje estamos fazendo aqui uma, uma experiência aqui no nosso Instagram. Primeira vez que estamos transmitindo o programa também no Instagram com o telefone. Agradeço demais a, a participação de vocês aqui. Hoje, Júlio Correio. o Papo em Economia, falamos... De saúde, a importância da saúde hoje para Cachoeira e Sul do Estado, porque três filantrópicos e mais um hospital particular gigante, nós estamos falando é, é, de um setor que emprega muita gente. Muita, muita gente. Envolve é? muito. Eu penso sempre assim, né? É, quando eu fiz ali pouquinho tempo de economia, eu lembro que uma das primeiras matérias que eu tive lá e falava sobre. sobre é, Macroeconomia, né? É, e aí falava sobre a questão de impostos, coisas. E aí, um dos setores que, a gente, que comentava lá, assim, por que vocês acham que o governo, quando vai aumentar imposto, procura aumentar no um setor de saúde? Porque não tem jeito, a pessoa não tem onde escapar. Uhum. Ou ela vai comprar remédio ou não vai. Ah, mas se ela pega no, no governo, tá? Mas o governo quando vai comprar da empresa, ela compra com o imposto. O imposto Mesmo tem. que o imposto volte uhum. para ela, ela compra com o imposto. Uhum. Então, a, a, o movimento econômico em torno da área de saúde ela é muito grande e constante, porque não uhum. tem como, não tem para onde correr. Se o Pararo precisar tomar um remédio para o coração, ele vai ter que comprar aquele remédio para o coração. Exatamente. Tu, tudo tá ligado, né? Se o Pararo relar um pouco o braço, ele vai ter que comprar, sei lá, uma uhum. gaze para poder limpar, um soro fisiológico. Então, tudo na nossa vida, em algum momento, nós vamos precisar em algo que envolva a saúde. Uhum. Mesma coisa, por exemplo, um posto de saúde. Mesmo que o posto de saúde não tenha ali muita movimentação, mas todos os dias, pelo menos. O enfermeiro vai ter que pegar, botar uma luvinha ali de, de latex para poder fazer alguma coisa. Aquela luvinha ele vai tirar é. para jogar fora. O, o Eliseu esteve aqui, que é o presidente do, do Hospital Evangélico. O Hospital Evangélico tem em torno de, acho que, 1.600 funcionários. Isso. Vai para 2.500, 3.000 com a construção do Hospital do Câncer. Olha a quantidade de gente empregada Isso. ali. Aí se você, não sei quanto tem a Santa Casa, eu imagino a quantidade da, da Unimed, a Unimed, além da, da, do hospital, ele tem as, as clínicas de. de... De exames, tem uma, né? Uhum. Tem uma, uma série de outras clínicas ali. Então, eu acho que o universo deve ter mais. Aglomerados, né? Aí é, você vai para o infantil. Aí se você avaliar, talvez esse setor esteja empregando diretamente 6 mil pessoas, 7 mil pessoas em cachoeira. Pelo menos. Não pelo é isso. Menos, isso aí. aí nós estamos falando de gente que compra apartamento. Isso aí. Nós estamos falando do médico que compra um apartamento aqui. E na construção civil, gera um emprego para pedreiro, para ajudante, para o engenheiro. Olha que coisa e... interessante. Aí o cidadão compra a calça na rua, e compra outro... a camisa na rua, compra o sapato. Olha como é que, que esse é um setor importante para a economia da região. E outra coisa, é um setor que você consegue fazer uma captação de recursos é, mesmo sem a pessoa precisar do, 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 daquele serviço naquele momento. Uhum. Como? Através do de plano de saúde. Hoje não é toda empresa que oferece, mas muitas empresas oferecem plano de saúde Sim. porque está ali na convenção, né? Do acordo Isso. de convenção da, do sindicato patronal com o sindicato laboral. Então você pensa, por exemplo, a Cofrio. A Cofrio são 1.300 é, colaboradores, né? Todos uhum. eles têm Unimed. Uhum. Unimed O não, tem. É, plano de saúde. Oi, saúde. É, a maioria é Unimed, mas muitos estão no Trino agora porque fizeram a migração. Uhum. Né? e, e, aí você e esse, pega... esse é um plano novo que tem aí, né? O Trino é um plano novo que é dos filantrópicos. É, isso, né? é do filantrópico. O, os filantrópicos porque... eles, eles entenderam essa, essa, esse caminho aqui em Cachoeiro. E aí, uma forma de eles se ajudarem, porque a, a verdade é que os filantrópicos não são concorrentes entre si, porque cada um tem uma especialidade é, diferente. É. Então, eles se uniram para fazer um, um, um plano de saúde. Não é também para poder fazer frente à Unimed, ao SAMP, ao San Bernardo, não. É para poder eles se ajudarem. Uhum. Por quê? É um plano um pouco mais em conta para algumas pessoas, né? uhum. por ser filantrópico. Então a pessoa. É uma forma de você captar recurso numa, num setor antes da pessoa precisar usar. Então você vai captando aquele recurso ali, sei lá, durante um ano. O cara precisou fazer um exame, você já tem o exame dele pago e ele ainda vai pagar uma parcelinha ali boba só para poder fazer aquele exame então pensa é, eu acho que esse setor ele é muito promissor principalmente quando a gente pensa agora que nós estamos passando por um momento da história da humanidade em que o comodismo em que a, a facilidade das pessoas conseguirem tudo via celular via computador tudo a pessoa compra aqui já não vai mais na rua ver vitrine é isso aí a pessoa compra comida aqui já não vai mais no restaurante ou poder comer fazer comida uhum. Isso vai criando um problema, que é o sedentarismo. Isso. Com o sedentarismo, vem a necessidade das pessoas se cuidarem mais. Então, ao mesmo passo que vem o comodismo muito grande, vem a necessidade das pessoas se cuidarem. Então, as pessoas vão necessariamente para a academia, mas elas vão ter que fazer um acompanhamento maior com o nutricionista. Olha só: uhum. nutricionista, nutrólogo. Tudo aí, ligado à saúde também. À saúde, Isso aí, exatamente. E aí você pensa: ah, o cara vai no nutrólogo e ele quer tomar remédio para emagrecer. Não às vezes ele tem algum problema hormonal ou por exemplo minha mãe ou muitas mulheres sofrem de problema de tireoide, uhum. é um problema hormonal Sim. né solta muito hormônio e a pessoa acaba acumulando gordura uhum. então aí você já pega um outro setor de hormônio você já pega o setor o diabetes que está crescendo muito uhum. né problemas de coração que vem crescendo muito então tudo isso envolve Setor de saúde. Setor de saúde. Olha, só a e, e se a gente a, a, avaliar, a, uma empresa de fora, quando ela vai se instalar numa região, ela vê a estrutura de saúde da região. Os hospitais têm essa estrutura e tal. Tá. Isso tudo aí, faz parte. Quando vai fazer um estudo de mercado, é... a saúde está lá na ponta. Lá. Ué, quando a gente pega e vai fazer IDH das cidades, um, um dos pontos é a qualidade de vida que envolve justamente saúde. E aí a gente pega, por exemplo, é, hoje, é, Cachoeiro nós temos. É, é, são Camilo, a Motivix, nós temos agora ali a. É, como é o nome? Ali perto da, da antiga da Igreja Gebron. Eu esqueci o nome daquela, daquela faculdade agora. Mas são faculdades que têm enfermagem, tem técnico de enfermagem, uhum. que tem assistente social. Sim. Tudo isso que envolve o setor de saúde. Imagina: quantidade de pessoas que todos os anos se formam e vão poder já ser absorvidos pelo mercado uhum. que já está crescente aqui na nossa cidade então isso é uma oportunidade muito grande para o setor de saúde e para é. pode é, é o poder público porque pode ser um braço do poder, do poder público é, é. Né? o poder público não pode ver isso como é, uma concorrência ou como algo ruim não tem que ver como oportunidade abraçar a, a mesma essa oportunidade porque É o cara que depois vai estar tá lá ajudando no posto de saúde. Uhum. É o cara que vai estar tá lá ajudando no UPA. E imagina se, por exemplo, uma Multivics da vida, ela decida fazer, igual lá em São Paulo, um hospital de clínica. É igual uhum. nós temos a USP, sim, é, sim. a USP, que tem o seu hospital. A, a São Camilo algum dia decida fazer, porque a vocação dos camilianos. Eu falo da São Camilo porque eu estive lá. A vocação dos padres camilianos é a área de saúde. É. E, e eu, eu lembro que o sonho deles era... Ter medicina para poder justamente começar com esse projeto. Imagina e tá se, eles, o se eles já fazem uma outra clínica que não seja concorrente a essas uhum, três, sim. ou a Unimed, mas que seja um apoio. Nós teríamos ali uma, uma atração para Cachoeiro Cachoeira de Itapemirim que é pioneira, sim, em saúde. Uhum. Há anos, você mesmo passou por isso quando o Ferraz colocou o estudo dos olhos aqui, estudo uhum. do coração aqui. Foi pioneira em muitas coisas, Muito? né? Muito. Muitas Verdade. coisas. Então, acho que nós temos essa vocação que está escondida. Então. Aí você a, a, sai daqui agendado com algum deputado, senador, lá em Brasília? Sim, eu, saio, eu vou sair hoje. Hoje eu saio, né, eu pego um avião às é, seis horas da noite. Então já vou ter que sair agora de tarde por conta do trânsito. Uhum. Seis horas eu pego o avião e chego lá mais ou menos 11 horas meia-noite. Mas amanhã eu tenho agenda marcada já com o Juvan, o Magno no Malta. E é, eu estou alinhando, porque eu tenho que ver com o pessoal do hospital também. Com o Evaí e com o deputado uhum. da Vitória, né? Entendi. Que são deputados que eu, que eu também tenho muito Então, Eu contato. encontro com a turma grande lá, né? Muito, muito. Uhum. O fato desse, desses, desses deputados, Magno, senador, e dos deputados ser se, se de oposição ao atual ao governo, isso, isso atrapalha ou não? Então, eu se Atrapalha, a... eu digo o seguinte: conseguir recursos. Na emenda, não, porque todo mundo tem, tem a, a mesma coisa. É. Não, mas eu, eu vejo assim, que é, nesse caso. Vai contar muito com a, a articulação e, a, e, a, e o contato e o diálogo, muito mais do hospital uhum. né, com o governo do Estado. Por quê? Depois que o deputado ele colocar a emenda, ele, ele destinar o dinheiro, o recurso, e o dinheiro bater no fundo estadual de saúde, ele tem dois caminhos. Uhum. Ou ele bate no fundo estadual de saúde e o governo absorve, uhum. ou é, ele passa para o hospital. E aí. Aí, aí a tá relação do hospital com o governo... É uma uhum. relação do hospital com o governo. que aconteceu isso, por exemplo, na, no período da pandemia. Não sei se você lembra, né? A Rose mandou 8 milhões de reais para o fundo estadual para a Santa Casa. Isso. A Santa Casa ia para poder pegar o dinheiro, não conseguia. Porque o governo do estado havia feito uma, uma portaria na época colocando um limite de repasse aqui no estado. Uhum. Esse limite ficou abaixo daquilo que o hospital conseguiu arrecadar. Aí, depois de muita polêmica, muita pressão, aí o governador que o governador fez fez uma tal de uma de um adiantamento, adiantamento de dinheiro que era, já era deles, uhum, entendeu? Sim. Então, assim, adiantou o dinheiro. Agora, me, que já parece, era deles. me parece que, que, que o governo do estado mudou essa política, né? Mudou. Acabou é isso? agora com essa portaria. E isso. Acabou, não tem mais esse limite. Agora é, eles podem receber sim é, um limite maior, porque já existe um limite pelo, pelo SUS. Só que aqui no, no governo do estado até o ano passado era menor. Uhum. Essa portaria né, caiu já. Parece que já essa, não tem parece mais. que, que, que não, não só essa mudança feita pelo governo, ela, inclusive os, os filantrópicos todos são atendidos de maneira igualitária. Isso. Parece que é isso hoje. É, por exemplo, se eu não me engano, a Santa Casa ela pode receber até 25 milhões, né, por ano. Com essa portaria, ela tinha um limite ali de 10 milhões, mais uhum. ou menos, né? 10, 15 milhões. Então tinha um restante de 10, 15 milhões que eu não conseguia receber. Uhum. Que ficava dinheiro, agarrado. dinheiro chegava, tinha o dinheiro lá e. Aí ficava ali. Uhum. Né? E, e aí, só, e aí na verdade, não é que não podia receber. Só podia ver o aporte se tivesse a tal da, da produtividade. Uhum. Só que, gente, o que, que é produtividade para o hospital? É gente doente. Exatamente. Para santa casa, é, é gente. Acidentada. Uhum. Pro, pro evangélico, é gente tendo AVC. Uhum. Vai querer produtividade no caso desse? Um negócio desse? Não, não tem como. É. Então né, tem recurso, principalmente quando a gente fala de, de saúde, que tem que ser para investimento, independente se vai ter produtividade ou não. Por quê? Porque já existe uma expectativa. Eu, eu penso assim cenário de saúde. Existe uma expectativa de novos atendimentos porque existem pessoas ali e as pessoas precisam de atendimento no futuro. Então, quando você faz agora o investimento é, que dá uma estrutura de qualidade, mesmo que, às vezes, aquela população da cidade não não conseguiu suportar, a das cidades vizinhas vai conseguir ser absorvida uhum. para aquela estrutura melhor, mais, é, é, mais é, de qualidade. Né? E a gente precisa é, é, compreender isso. Os nossos hospitais eles não são só para atender cachoeira. É isso atende todo 27 o sul do estado cidades do é estado. atende todo o sul do estado Rio Novo por exemplo não tem mais hospital Rio Novo tinha um hospital lá não tem mais fechou é. hoje é um posto então atende toda a população aqui é, e... região litorânea tem do evangélico ali na, na Itapemirim Itapemirim, Itapemirim no tem Jesus. ali mas que atende aquela região mas também vem todo mundo para cá é, Marataízes por exemplo tem o UPA mas não é hospital então uhum. deu problema uhum. manda Acho, manda para cá, pra cá. É. e mesmo assim é, mesmo alguns hospitais é, no entorno, eles não têm toda a estrutura que já o evangélico Santa Casa Infantil tem. É, Ou, por exemplo, a gente pega o hospital lá de, de, de Guaçuí. Né? A estrutura daquele hospital é uma estrutura menor, com todas as, as frentes que os três filantrópicos têm. Então, um, um hospital que não, dá, não tem condições de atender todo o caparaó então, inevitavelmente é. tem que vir gente comprar. Apesar dos do nossos filantrópicos, apesar de, de todas as dificuldades enfrentadas, porque não é fácil fazer saúde, <laughs> cara, mas os nossos hospitais aqui eles estão muito bem equipados, né? muito tá. bem montados, muito é. bem. E, e eu penso assim: se você tem um repasse mesmo de recurso é, que eles precisam, eles conseguem voar ainda mais. Nossa, mãe. Aqui, eu quero agradecer muito. São... É, finalzinho aqui do nosso programa. Bom demais conversar com você. Obrigado, Obrigado. um abraço. Falamos de economia por um outro caminho. Né? que é saúde, a saúde né Eu É acho verdade importante. o cachorro tá pesando muito Boa viagem para você Tomara que você volta lá semana que vem você fala ó oh, já garantimos lá tantos milhões nas nas emendas dos parlamentares capixabas é, é. do jeito que os hospitais estão estão fazendo acho que o verba toda vai ficar para <laughs> saúde bacana valeu Juninho um abraço Obrigado. amigo toma breve fechando aqui o nosso programa na Rede Brasil de televisão beijo grande no seu coração fique com Deus enquanto marcado amanhã, se Deus quiser tchau gente tchau Brasil